Oi, pessoas! Voltamos para mais uma aula de matemática. Eu sou a prof. Fernanda, tenho 25 anos, sou branca, de baixa estatura, cabelos castanhos escuros, olhos verdes, uso óculos. Estou utilizando a camiseta do pré-ENEM e uma camisa jeans. Voltei para compartilhar com vocês, então, mais uma aula de matemática e suas tecnologias. Nós vamos dar continuidade no estudo aí das funções polinomiais, assim como nós vimos nas últimas aulas, seguindo aí, então, os nossos conhecimentos algébricos. Então, hoje nós vamos entrar na função polinomial de segundo grau. Nós vamos, então, para a nossa aula 55. O que representam as parábolas na matemática? A gente já está acostumado aí, né, com o termo ali das parábolas, até na língua portuguesa, né? Mas o que que representam as parábolas na matemática, né? Nos nossos estudos, seguindo aí os conhecimentos algébricos. Então, nós vamos, vou responder para vocês na aula de hoje essa nossa questão inicial. Então, para a gente entrar aí no nosso conteúdo, nós vamos ver, então, de início, as funções polinomiais de segundo grau. Vamos entender um pouquinho sobre essas funções. Nós vimos, então, as funções polinomiais, né? Elas representam ali, então, os polinômios, né? Uma função polinomial é conhecida como função do segundo grau ou também como função quadrática, quando em sua lei de formação ela possui um polinômio de grau 2, ou seja, ela vai ser definida ali por um formato padrão ou uma lei de formação, f de x igual a x ao quadrado mais bx mais c. Então, nós vamos manter a nossa variável x aqui na nossa lei de formação e os nossos coeficientes a, b e c, eles representam números reais, mas por se tratar de uma função de segundo grau, nós temos ali então que o a ele precisa ser diferente de zero, né? Porque no momento que o a for igual a zero, nós deixamos de ter o x ao quadrado e a nossa função passa a ser uma função de primeiro grau. Além da lei de formação, essa função possui domínio e contradomínio no conjunto dos números reais. Então a gente diz que a função ela é definida, né, de R em R, né? Sendo R ali a simbologia para números reais. E aqui nós temos um exemplo, nosso plano cartesiano, e traçado esse gráfico, e esse gráfico aqui ele tem o formato de uma parábola, que define então uma função de segundo grau. A gente vai iniciar falando um pouquinho sobre o valor numérico de uma função. Para encontrar o valor numérico de qualquer função que seja, conhecendo a sua lei de formação, basta realizarmos a substituição do valor de x para encontrar a imagem que nós chamamos de f de x, né? Eu trouxe um exemplo então aqui para vocês, dada uma função f de x, sendo ela x ao quadrado mais 2x menos 3, nós vamos calcular, então, a f de 2, ou a função para x igual a 2. Como nós buscamos, então, encontrar o valor numérico, nós vamos pegar, vamos manter a nossa lei de formação, mas nós vamos substituir o valor de x pelo valor numérico, que nesse caso seria a f de 2. Então, substituindo, nós teríamos 2 ao quadrado mais 2 vezes 2, menos 3. Lembrando sempre que quando nós temos o coeficiente, né, do lado da nossa variável, significa uma multiplicação, né? Então seria 2 vezes x, substituindo x por 2, ficaria 2 vezes 2. E aí nós resolvemos essa expressãozinha aqui, né? 2 ao quadrado, que dá 4, 2 vezes 2 também dá 4, então 4 mais 4, menos 3. Então, a f de 2 é igual a 5, tá? Seria o valor numérico para a nossa função quando x é igual a 2. Agora, nós vamos ver como que nós encontramos as raízes de uma função quadrática. Nós vimos que as raízes são sempre os pontos onde o nosso gráfico cruza ali com o eixo x, o eixo horizontal. Para encontrar as raízes da função quadrática, também conhecidas como zero da função,
é necessário o domínio das equações de segundo grau. Para resolver uma equação de segundo grau, há vários métodos, como, né, a nossa fórmula resolutiva, ou fórmula de Bhaskara, e também o método da soma e produto. As raízes de uma função quadrática são os valores de x, que fazem com que a nossa função de x se iguale a zero, né? Ou se anule. Sendo assim, para encontrar as raízes de uma equação do segundo grau, nós faremos então ax² mais bx mais c igual a zero. Substituindo então a nossa lei de formação ali, né? Igualando a zero. Aqui eu trouxe o exemplo, tá? Eu mantive então a função que eu trouxe anteriormente. Então, f de x é igual a x ao quadrado mais 2x menos 3. E agora nós vamos calcular as raízes dessa função aqui. Então, para isso, nós pegamos a nossa lei de formação e igualamos a zero, né? Ou então, substituímos f de x por zero. Teríamos então x ao quadrado mais 2x menos 3 igual a zero. E aí nós vamos resolver essa equação de segundo grau. Aqui o método que eu trouxe para vocês hoje é o método utilizando a nossa fórmula de Bhaskara. A fórmula de Bhaskara é dada por x igual menos b mais ou menos raiz de delta ou raiz de b ao quadrado menos 4ac dividido por 2a. Aqui tem duas formas, né? Alguns preferem calcular o delta separado e depois colocar dentro do radical. Alguns preferem resolver, então, já com o delta dentro da raiz, mas o resultado é o mesmo, tá? Vai da forma como vocês preferem calcular. Aqui nós, então, substituímos os coeficientes A, B e C, né, pelos valores que nós temos na lei de formação. O A é sempre, então, o valor ali, né, que acompanha o x ao quadrado. Quando não aparece um númerozinho, é porque o nosso coeficiente é 1. O B é aquele termo que acompanha, né, o x sem o expoente 2. Nesse caso aqui, então, o B seria mais 2. E o C é o termo independente, aquele termo que não possui variável. Nesse caso aqui, então, o C seria o menos 3. Eu mantive, então, a fórmula ali, resolvendo já com o delta dentro do radical, né? Então, substituímos o B por 2, o A por 1 e o C por menos 3. Então, teríamos, né, x é igual a menos 2 mais ou menos raiz quadrada de 2 ao quadrado menos 4 vezes 1 vezes menos 3, tudo isso dividido por 2 vezes 1. Nós começamos resolvendo, então, dentro do nosso radical, a potência, né? E também podemos resolver ali as multiplicações. Então, nós vamos iniciar resolvendo dentro do radical o termo que está elevado ao quadrado, 2 ao quadrado, que resulta em 4. E aí, vamos resolver a multiplicação cuidando sempre os sinais, né? Cuidando da regrinha de sinais que nós temos. Aqui, se nós resolvêssemos, né, a potência, nós teríamos o 4. Agora, se nós formos resolver aqui o produto, nós teríamos menos 4 vezes 1, que permanece sendo menos 4, vezes menos 3, então menos com menos dá mais, né? E 4 vezes 3 é 12, então ficaria mais 12 dentro do radical. O denominador, nós tínhamos 2 vezes 1, que permanece sendo 2, né? Aqui ainda dentro da nossa raiz, nós temos uma soma, 4 mais 12, que resulta em 16. Raiz de 16 é uma raiz exata, né? Nós podemos extrair essa raiz quadrada, porque a raiz de 16 é 4. Então, a forma ali mais resumidinha que nós chegamos é x é igual a menos 2, mais ou menos 4, dividido por 2. Aqui nós vamos partir, então, para as nossas duas raízes, porque uma equação de segundo grau, ela pode ter, no máximo, né, duas raízes. Aqui nós vamos partir, então, para o x1 e x2 que nós costumamos calcular, né? Para isso, como nós temos o mais ou menos 4 ali na nossa equação, nós vamos partir,
em duas formas, sendo que o x1 nós vamos atribuir o valor positivo ou negativo, né? E no x2 o outro valor. Aqui o que que eu fiz, tá, gente? Eu vou resolvendo e simplificando ali até chegar no x1 e x2. Então, digamos que no x1 eu vou pegar o valor de 4 positivo. Então, nós teríamos menos 2 mais 4. Resulta em 2, né? Então, aqui nós temos 2 sobre 2. O denominador a gente mantém. 2 dividido por 2 é exato, que é 1. Então, esse seria o valor para x1. No x2, o que que eu fiz? Peguei o valor negativo de 4. Então, eu tenho menos 2, menos 4, que resulta em menos 6. E menos 6 dividido por 2 é menos 3, também é uma divisão exata. Aqui nós temos, então, as nossas duas raízes, x1 igual a 1 e o x2 igual a menos 3. Se por acaso nós invertêssemos a ordem, não teria problema, tá? Se o x1 tivesse dado menos 3 e o x2 tivesse dado 1, também está certo, porque as nossas raízes continuam tendo ali o mesmo valor numérico, né? Então, aqui nós temos as nossas raízes da nossa função. Coloquei aqui, então, no formato ali, né? Quando a gente bota o conjunto solução, né? Então, as raízes são menos 3 e 1, aqui colocando só em ordem crescente, né? Então, assim que nós calculamos as raízes de uma função de segundo grau, resolvendo ali, propriamente dito, né, a equação de segundo grau, fórmula de Bhaskara, soma e produto, ou algum outro método que tu ache mais tranquilo de fazer. Agora, nós vamos ver a parte dos discriminantes e das raízes. O valor do delta nos permite saber quantos zeros ou quantas raízes a função vai ter. Então, nós podemos separar em três casos. O discriminante, quando vocês ouvirem falar nesse termo ou lerem essa palavrinha, o discriminante é justamente o delta, tá? E o delta que vai nos permitir ali ver quantas raízes a função tem antes mesmo de resolver. Então, nós temos três casos. O delta pode ser positivo, pode ser igual a zero e pode ser negativo. Nós vamos ver, então, cada um desses casos. Se nós considerarmos que o delta, aquele b ao quadrado menos 4 vezes a vezes c, o delta for um número positivo ou for um número maior do que zero, a função ela vai ter duas raízes reais e distintas, ou duas raízes reais e diferentes. O nosso gráfico, então, a gente tem a nossa parábola, né, que define ali a função de segundo grau. O nosso gráfico ele vai ter exatamente dois pontos que passam pelo eixo x. Esses dois pontinhos aqui são as nossas raízes, tá? O x1 e o x2. Aqui o gráfico ele está com a concavidade para cima, mas ele também poderia estar com a concavidade para baixo. O segundo caso é o delta sendo igual a zero. Se o delta for igual a zero, a função ela possui uma única raiz real, ou ainda nós podemos dizer que a raiz possui duas raízes reais e iguais. O x1 vai ser igual ao x2. Aí no nosso gráfico, novamente a parábola, né? Ela vai cortar o eixo x em um único ponto, tá? Que seria a nossa raiz. Novamente ali, a concavidade para cima, mas poderia estar com a concavidade para baixo também. O último caso é quando o nosso delta ele é um número menor do que zero. O delta é negativo. Nesse caso, a gente diz que a função não possui raiz real. É quando nós temos ali dentro do radical um número negativo. E nós sabemos que não resolvemos raiz quadrada de número negativo, né? A gente diz que a função ali possui conjunto vazio, não possui solução. O gráfico, então, a nossa parábola, ela não chega a tocar o eixo x, ela não passa ali pelo eixo x. Aqui, de novo, concavidade para cima, mas também é possível com a concavidade para baixo, desde que não corte o eixo horizontal. Agora, nós vamos ver, então, o gráfico de uma função quadrática, né? Nós vimos as raízes, nós vimos ali um pouco do discriminante, e agora nós vamos ver
todas essas informações, então, contidas em um gráfico. Uma função de segundo grau, então, ela é sempre representada por uma parábola. Então, isso que é matemática, né? Que as parábolas representam na matemática. O gráfico de funções de segundo grau. Existem duas possibilidades, então, dependendo do valor do coeficiente A. Então, A pode ser um número positivo ou um número negativo, desde que ele não seja o zero, né? A concavidade, então, que vai ser influenciada pelo valor de A. Lembrando que A é sempre o coeficiente ali da nossa variável com o expoente 2. A primeira situação, se o A for maior do que zero, então a concavidade é para cima, tá? Aqui eu coloquei a representação para vocês da nossa parábola e a gente consegue ver que a abertura da parábola, ou seja, a concavidade, está voltada para cima. A gente diz então que essa situação ocorre quando o A é positivo, então o A é maior do que zero. Quando isso ocorre, perceba que nesse caso o vértice, que é esse pontinho aqui representado por V, ele é o ponto de mínimo na função, é o menor valor que a função pode assumir para x. Porque se nós observarmos, até chegar no vértice a função estava decrescendo e do vértice em diante a função começa a crescer. Então o vértice, nesse caso, ele é chamado de ponto de mínimo. A segunda situação é quando A é um número positivo, então A é maior do que zero. Aí inverte a situação, agora a parábola ela está voltada para baixo, tá? A nossa concavidade ou a nossa abertura é para baixo. O A então é negativo. Nesse caso então, o vértice, também representado por V, ele é chamado de ponto de máximo, é o maior valor que a função vai atribuir, então, ali para x. Nesse caso, até chegar no vértice, a função estava crescendo, do vértice em diante, a função passa a decrescer, sendo o vértice o ponto de máximo. Aqui, então, para a gente fazer o esboço do nosso gráfico, né? Nós precisamos, então, considerar todas essas informações, os zeros da função, o ponto em que a função passa pelo eixo do y, o eixo vertical, e também o ponto de máximo ou ponto de mínimo. Como é que nós mostramos então isso, né, em um gráfico? Nós temos aqui o nosso plano cartesiano, os eixos x e y. Aqui nós temos uma parábola, então, ali representada. E aí nós temos x1 e x2, sendo x1 e x2 as nossas raízes. Nós temos aqui, ó, o vértice nesse caso aqui seria o ponto de mínimo, porque a nossa concavidade está voltada para cima. E nós temos um pontinho onde o nosso gráfico cruza o eixo y. E novamente, esse pontinho onde passa pelo eixo y é aquele termo ali independente, né? Aquele termo que não possui nenhuma variável, aquela nossa constante, que nesse caso aqui seria o coeficiente C. O valor de C é exatamente o ponto onde o gráfico cruza o eixo Y. Outra situação agora que nós vamos ver é como calcular o vértice, tá? Tanto, né, a coordenada para X quanto a coordenada para o Y. Então o vértice da parábola é o ponto de mínimo ou o ponto de máximo. Para encontrar o valor de x e y no vértice, nós utilizamos então uma fórmula específica. Vale ressaltar que o vértice é o ponto V, então ele possui coordenadas, que aqui nós vamos representar por x vértice e y vértice. E aí nós usamos então duas formulazinhas, né, que envolvem os nossos coeficientes. O x vértice é dado por menos b, dividido por 2a, e o y vértice é dado por menos delta dividido por 4a. Aqui eu trouxe para vocês a representação onde mostra justamente o vértice e a coordenada do vértice. Então nós temos para os dois casos, concavidade para baixo e a concavidade para cima. Nesse caso aqui da concavidade para baixo, o vértice, que seria o ponto de máximo, e as coordenadas dele, né?
Para x, então, menos b sobre 2a. E para y, menos delta sobre 4a. Na outra situação, nós temos a concavidade voltada para cima. Então, o vértice seria ponto de mínimo, mas seguindo também essas mesmas coordenadas. Aqui eu trouxe, resgatei, né, na verdade, o nosso exemplo, mantive a nossa função, mas aqui nós vamos calcular as coordenadas para o vértice, tá? Então, a nossa função é dada por f de x igual a x ao quadrado mais 2x menos 3. Nós vamos calcular, então, as coordenadas de x vértice e y vértice. Iniciando pelo x vértice, né, a coordenada ali do vértice no eixo x, nós utilizamos a nossa formulazinha, menos b dividido por 2a. O b e o a são os nossos coeficientes, né? Sendo que o a vale 1 e o b vale 2. Então, nós vamos substituir. Ficaria, então, menos 2 dividido por 2 vezes 1. 2 vezes 1 permanece sendo 2, né? No nosso denominador. Então, teríamos menos 2 sobre 2, que resulta em menos 1. Sempre que for uma divisão exata, a gente pode resolver e colocar o valor inteiro. Nesse caso aqui, a coordenada, então, para o x vértice seria menos 1. Para y vértice, então, nós temos menos delta sobre 4a, sendo o delta b ao quadrado menos 4ac. Aqui eu vou substituir, então, os coeficientes, né, a, b e c, mas observem que eu mantive aqui o delta entre parênteses. Por quê? A fórmula é menos delta, então nós não podemos esquecer daquele sinalzinho de menos que nós temos ali na frente. Então eu coloquei aqui o delta entre parênteses para a gente fazer essa substituição dos coeficientes. Então nós teríamos menos, entre parênteses, 2 ao quadrado, menos 4, vezes 1, vezes menos 3. No denominador, que era 4a, ficaria 4 vezes 1. Resolvendo aqui o nosso delta, né? Se por acaso a gente for montar o gráfico, eu já resolvi as raízes, eu já sei qual é o valor do delta, eu posso simplesmente puxar o valor do delta para cá. Nós resolvemos o delta anteriormente e vimos que o delta era 16. Então eu já coloquei o valor numérico aqui e não precisaria resolver de novo, né? Porque eu já sei a resposta que vai dar ali para o delta. Então, nós teríamos menos delta, então, menos 16, dividido por 4. Também é um valor inteiro, né? Essa divisão aqui resulta em menos 4. Essa seria, então, a coordenada para o y vértice, menos 4. As coordenadas, então, do vértice, como são coordenadas de um ponto, nós representamos, né, por x e y. Nesse caso, x vértice e y vértice. Então, as coordenadas seriam menos 1 e menos 4, tá? Como é que ficaria, então, essa nossa parábola no plano cartesiano com todas essas informações que nós vimos? De novo, tá? Utilizei o nosso exemplo. Nós temos no plano cartesiano, temos os eixos x e y. As raízes nós identificamos e eram menos 3 e 1, então nós marcamos lá no eixo horizontal dois pontinhos, um que passa exatamente no x igual a 1 e um que passa exatamente no x igual a menos 3. Essas são as nossas raízes x1 e x2. Qual é a outra informação que nós temos? O valor onde o gráfico cruza o eixo y, que seria o nosso coeficiente c. E na nossa função, o c vale menos 3. Então, marcamos outro pontinho, agora passando pelo eixo vertical, exatamente em menos 3. E aí, marcamos a coordenada do nosso vértice. Nós vimos que a coordenada do pontinho do vértice é x igual a menos 1 e y igual a menos 4. Então, marcamos o quarto ponto. São esses quatro pontinhos aí que nós precisamos ter para identificar e montar a nossa parábola. Claro que quando, né, a função ela possui uma única raiz, nós não marcaríamos dois pontos no eixo x, marcaríamos apenas um.
ou se ela não possui raízes, ela não ia passar pelo eixo X, tá? Mas, quando nós temos duas raízes, temos o ponto C e o vértice, marcamos os pontinhos e aí traçamos a nossa parábola ligando esses pontos todos, tá? Essa seria a representação do nosso gráfico. Aqui eu deixei um resuminho, então depois vocês podem retomar todas essas informações da aula de hoje. A aula fica aí disponível para vocês, vocês podem assistir novamente e retomar todas as informações de hoje. Assim como aqui, todos os pontinhos que a gente marca no plano cartesiano, né, para construir a nossa parábola. Na próxima aula, então, nós vamos praticar através de algumas questões do Enem. Conto com vocês, então, na próxima aula, gente. Partiu passar!